tirava a minha bunda. Faz o Lucas, tira o seu ponto. Bora, embola, Lucas. Caraca.
guarda. Guarda o combo. Ó, acha a sua guarda. Cara, vai, encaixar a sua guarda. Ele vai ficar aí, cara. Isso, aí mesmo. Aí mesmo. Levanta e guilhotina. Puxou pra guarda sem pegada. Puxou sem pegada. Puxou sem pegada. Puxou sem pegada, gente. Tava passando a guarda. Puxou sem pegada. Então é bom. Punição no ponto. Gabriel, isso é o quê, cara? O cara puxou sem pegada. É bom ou não é divertente? Um dos dois tem que ser, cara. Ele tava por cima, pô. Como é a diferença, cara? Pô, três juízes, os três errados. Levanta, Lucas! Olha o Lucas, levanta! Você tá descendo, 4-0, Lucas! Vamos aí, bicho! Você tem que ganhar, Lucas, vamos lá! Cara. Tem 3 minutos mais, vamos lá! Vamos lá! Bora, Lucas! Levanta!
Vai, vai, vai.